Olá, gente, bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam todos bem-vindos ao meu canal. Para quem não me conhece, meu nome é Hinaldo Santos. Estou aqui, ó, pela Feira da Prata hoje, compartilhar mais um vídeo aí com vocês. Sejam todos bem-vindos. Você que gosta desse conteúdo, não esqueça de deixar aquele like. Deixe seu comentário que achou do vídeo. Vamos embora, vou mostrar um pouco da Feira da Prata aí para vocês. Veja aí, ó. Feira da Prata hoje está lotada aqui, ó. Feira tradicional, os domingos aí, muita gente. Vamos embora. Aqui, ó, muitos. Vou mostrar aqui essas lindas bancas aqui, ó, de legumes aqui, tudo fresquinho, ó. Feira da Prata, ó. Show de bola, galera. Aqui, ó. Você que está longe da cidade de Campina Grande e sente saudade da nossa cidade, tá aqui, ó. Mais um vídeo. Conta aí com o canal Hinaldo Santos, que você está sempre aí sabendo das novidades aí que tem na nossa cidade, no nosso dia a dia. Hoje é a Feira da Prata, hoje está um grande movimento, gente. Aqui, ó. Linda banca de melancias aqui, ó. Tudo fresquinho, gente. Você que está aí em São Paulo, Rio de Janeiro, enfim, outros estados vizinhos, você tem esse canal para matar sua saudade aqui. Qualquer lugar da cidade, sempre estou aí compartilhando, deixando você inteirado. Estou virando a câmera aqui, ó. Uma dificuldade para andar aqui, ó. Vamos embora. Show de bola. Queijo fresquinho aqui, gente, ó. Bom, aqui, ó. Leite. E você encontra de tudo na Feira da Prata, gente. Maravilha. E muita gente comprando também. Vamos embora. Aqui, ó. Vamos embora. Então, a todos vocês, seja bem-vindo ao meu canal. Seja bem-vindo a mais um conteúdo. Um prazer imenso de estar compartilhando mais um vídeo nessa feira. Show de bola, gente. Vamos embora. Aqui, ó. Banco com muitos temperos aqui, ó. Você que tem a saudade aqui, ó. Da nossa campinha. Isso é a Feira da Prata. Isso é a feira que nos orgulha ter aos domingos aqui. Aqui, ó. Show de bola, gente, ó. Uma maravilha. Bancas aqui, ó, de frutas. Feira da Prata é isso. Muito bom, gente. Vou dar uma pausa, vou mais na frente. Dando continuidade aqui, ó. Feira da Prata tem de tudo aqui, ó. Tudo que você quiser aí, ó. Tem aqui, ó. Feira da Prata. Maravilha. Eu vou ter aqui, ó, onde fica os boxes de roupas, né? Maravilha aqui, ó. Olha que linda banca de frutas aqui, ó. Feira grande aqui, intensa, ó. Maravilha. Eu vou aqui, ó, onde fica os boxes de roupa. Pode ver, Feira da Prata, você. E já é a parte aqui onde tem os boxes de roupa, gente. Na Feira da Prata você vem, você encontra de tudo aqui, ó. Maravilha. Aqui, ó. Muito bom mesmo aqui. Então, na Feira da Prata você vem não só para fazer feira, mas para comprar roupas também. Tem muitas opções, gente, aqui. Maravilha. Falar em roupa, vai o meu salve aí para Francisco Fran, Santa Cruz, de Capibaribe. Francisco, que trabalha com vendas de roupa, né, Francisco? Um abraço, Francisco. Obrigado por estar sempre no canal aí, deixando aquele like, deixando comentário, viu? Aí, ó, lindo shorts aqui, ó. Maravilha. Muito bom. Camisetas, de tudo aqui, ó. Shorts aqui, ó. Maravilha. Então, vamos embora, vamos por aqui.
E eu vou seguindo aqui, vou sair também lá pela feira da, do peixe. Bom dia. Bom dia. E ó, a gente aqui ó, comprando. Feira da Prata é bom porque tem de tudo, gente. Você vem pra Feira da Prata, não precisa deslocar da Feira da Prata para outro lugar para comprar uma roupa, comprar um calçado. Faz sua feira, compra seu calçado, compra sua roupa. De tudo tem aqui. Compra sua carne. Bons açougues também tem aqui. E com higienização total. Aqui, ó. As pessoas têm aqui, ó, vende roupa. Mas aqui, ó. Maravilha. Obrigado. Show de bola. Aqui as pessoas sempre aqui, ó, calçados, roupas de roupa, maravilha. Aqui o povo se vira como pode, né? Faz uma arrumanzinha aqui no chão, aqui e lá, e assim vai ganhando o pão de cada dia. É isso, maravilha. Então aqui vai, também vai meu salve aí para Dona Jane Cleide, esposa Marcos. Aqui, ó. Várias bancas de roupas aqui, ó. Show de bola. E o povo vão se virando. Bota uma lona, um plástico no chão. É assim. Todos trabalhando honestamente aqui, ganhando sua feira. Uma maravilha. Campina Grande é isso. Campina Grande. Cidade que tem muitas opções, eu sempre falo, Campina Grande. Eu vou sair daqui, ó. Tô chegando já aqui, próxima feira de peixe. Então você aí que mora no Rio de Janeiro, tem inscrito lá no Rio de Janeiro, também não deu tempo eu fazer aquela colinha para pronunciar seu nome. Vai meu salve aí para todos os inscritos e a todos do Rio de Janeiro, viu? São Paulo, canal de Caranga também, sempre o canal contando presença. Aqui ó, feira de peixe aqui ó, maravilha, show de bola, gente. Aqui ó, aglomeração, olha o peixe aí ó. Bom dia, tá de quanto peixe, meu amigo? Tilápia tem de 20, 19, 16 e de 8. 20, 19 16 e de 8. Ok, obrigado. Bom dia pro senhor, viu? Boas vendas, viu? Tá aí, ó. Você que vem à Feira da Prata, só vim aqui. O nome do senhor? Acácio. Acácio, né? Isso. Ok. Você que vem à Campina Grande, a Feira da... Não esqueça de vir à Feira da Prata aqui e procurar o senhor Acácio aqui, ó, na banca dele, ó. Uma mercadoria de qualidade aqui, ó. Tilápia de qualidade. Um bom preço, gente. Então, vem-se embora. Mas é isso, ó. Dando continuidade aqui, ó. Seu Acácio da banca de peixe. Uma figura. Show de bola. Então, a Feira da Prata é assim, gente. Um povo bem acolhedor. Você chega na Feira da Prata, você é bem recebido. Eu quase todos os domingos estou por aqui. E a gente faz aqui, ó. Todo mundo comprando seu peixinho aqui, ó. Fazendo sua feira. É isso, gente. Então, vamos embora, né? Aqui também, ó. Muitos blocos aqui, ó. Bora simbora, vamos embora. Aqui, ó, mais chegando aqui na barraca de frutas aqui, ó. Muito bom aqui, ó. Tudo fresquinho, ó. Uva, manga. Qualidade mesmo, gente. Outra manga aqui ao lado aqui, ó. Baratinho aqui, gente. Feira da Prata é um espetáculo. E aqui, banana é o que não falta, gente, ó. Feira da Prata. Uma maravilha mesmo, uma maravilha. Veja aí que hoje tem muita gente aqui na Feira da Prata. Eu vou seguir aqui, ó. Frente, ó. Então, seja bem-vindo. Não esqueça de deixar aquele like, deixa o comentário que achou do vídeo. Eu vou estar aqui, ó, compartilhando.
onde eu, Deus me permitir, estou indo aí compartilhar sempre as novidades, deixar você informado. É isso. E você que não foi inscrito, se inscreva no canal aí e dá aquela força para que nós possamos fazer a monetização desse canal. Eu conto com você. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Um abraço. Vou finalizando por aqui. Um ótimo fim de semana para todos. Até a próxima. Maravilha.